Se deve pensar. Se deve pensar. É isso aí, gente boa. Sem papagaiada. De todo o coração é que nós estamos juntos aqui hoje com você. Quer falar comigo? Quer falar com a gente? É aqui no portal caifpapo.net, onde você vai encontrar o lugar dizendo chat online. Você vem ver, fala com a gente, que o papo é de graça.